nessa terra tudo que se planta dá. Que há, meu país? Que há? Oi, gente! Olha eu aqui de novo! A Casa de Cultura Aquarela não podia estar de fora, né? Na Semana do Meio Ambiente, é! Uhul! Eu adoro! Sabe por que eu gosto muito? Porque aqui na Casa de Cultura Aquarela tem muito verde. Cada cantinho tão gostoso, maravilhoso, gente. E olha só, você pode estar fazendo aí na sua casa qualquer um cantinho, uma parede, um cantinho assim, ó, bem lindo. Você pode colocar umas florzinhas, você pode colocar uma planta, um chazinho, agora no inverno, hein? Um chazinho de hortelã, ai que delícia! Então eu vou mostrar pra vocês, viu? O nosso cantinho. Tombam árvores, morrem índios, queimam matas, ninguém vê. Que o futuro está pedindo uma sombra e não vai ter. Pense em Deus, alerte o mundo pra floresta não morrer. Devastação é um monstro que a natureza atropela. Essas manchas de queimadas que hoje vemos sobre ela são feridas que os homens fizeram no corpo dela. Use as mãos, molhe uma planta, regue o chão, faça o pomar. Ouça a voz do passarinho, a floresta quer chorar. A natureza está pedindo pra ninguém assassinar. Quando os cedros vão tombando, dão até a impressão que os estalos são gemidos procurando compaixão. As mãos do homem malvado que os matou sem precisão. Mas quando Deus sente falta de um pau que já foi cortado, o homem talvez procure por a culpa no machado. Aí Deus vai perguntar: e por quem foi ele amolar? Fauna e flora valem mais do valor que o ouro tem. A natureza é selvagem, mas não ofende a ninguém. Ela é a mãe dos seres vivos, precisa viver também. Ouça os índios, limpe os rios, faça a Deus esse favor. Floresta é palco de ave, museu de sonho e de flor. Vamos cuidar com carinho tudo que Deus fez com amor. Use as mãos, use de uma planta, pegue o chão, faça um pomar. Ouça a voz do passarinho, a floresta quer chorar. A natureza está pedindo pra ninguém lhe assassinar. Use as mãos, mude uma planta, regue o chão, faça um pomar. Ouça a voz do passarinho, a floresta quer chorar. A natureza está pedindo pra ninguém lhe assassinar. A natureza está pedindo pra ninguém assassinar. A natureza está pedindo pra ninguém assassinar. E aí, vocês gostaram? Vocês viram quanta coisa linda que tem aqui? Vocês viram o hortelã? Ai, que lindeza! Olha o alecrim como tá lindo!
Então, gente, tem muita coisa linda aqui, não tem? Então, que tal agora vocês mostrarem pra gente o cantinho verde de vocês aí na sua casa? Ou mostrarem o que tem, ou se vocês vão fazer, que vocês vão fazer. Marca nós, ó, no Facebook, no Instagram, ou no YouTube. No YouTube tem sempre novidade pra vocês, gente. É só se inscrever lá no canal do YouTube, Casa de Cultura Aquarela. E lá já tem muita coisa pra você ver lá, viu? Então, olha só. Então, entra lá, se inscreve e marca nós, assim, se vocês tiverem um cantinho verde aí na casa de vocês. Ou se vocês estão preparando um cantinho verde e vocês não... Aqui é um espaço, é grande. Mas, aí na casa de vocês, vocês podem fazer uma parede... Pode plantar uma coisinha bem linda, maravilhosa, babosa, hortelã. Que delícia! Tem muita coisa boa aqui, gente. Então, eu quero ver vocês, né? Eu quero ver o espacinho de vocês que vocês têm aí na casa de vocês, tá bom? Vou estar aguardando, hein? Um beijo, gente. E até a próxima vez. Beijo, beijo, beijo! Tchau!